広い青いこの場所で時が流れてゆく My precious love。 いつの間にか消えてしまわれて、かけがえの声がつまらない日々も、それが好きで生きてたんだ。日が差し Você matou. Na verdade, você não matou ninguém ainda. Que bom pra você. Porque se você tivesse matado, você ia ver só o seu. Eu não matei porque eu tava guardando esse lugarzinho especialmente pra você, Frisk. Eu fico lisonjeado. Mas você não vai conseguir ter esse prazer. Eu não posso ser, talvez eu não possa ser tão forte como quero, mas você vai ver, eu não vou desistir e vou acabar com você, tá me ouvindo? Essa eu quero ver. Então, vamos nessa. Espera, que foi? Onde vamos lutar? Aqui mesmo, ué. Vem. Aqui é uma escola. Sim. E a luta que está por vir vai acabar destruindo tudo. Então, bora para outro lugar? Tá. Mas depois eu volto para matar essa gente. Muito bem, chegamos. Aqui não tem nenhum habitante. Podemos lutar de igual para igual. Beleza, está pronta? Sim, eu estou pronta. Vamos nessa! Três, dois, um, valendo! Vamos! Azawa, estou aqui. Droga, você não caiu na minha armadilha. Segura! Segura! Esfera de energia! Que? Eu destruo esse ataque do chão! Ai! Maldita! Como você pegou o ataque do chão? Energia!
mundo! Vai pro grosso! Vai tomar surra. Você vai tomar uma surra. Toma na cara, sua boca. Vai tomar na cara. Eu sou mais forte que você. Eu vou salvar meus amigos. Não vai não, você vai morrer hoje. Bem, os seus ataques são bons. Mas você acha mesmo que pode me derrotar? Segura essa! Ai! Sans! Porque eu pedi pra você chamar o seu irmão, mas ele não veio, ele tava ocupado demais pra me ouvir. Bem, você vai ter que cuidar dela. Adeus. Sans! Você vai pagar por ter matado você. Você vai pagar, tá me ouvindo? Eu não tenho medo de uma criança com raiva, pode vir. Não tem? Então, eu vou te fazer ter. O que foi? Vamos! Cara, onde é que eu tô, velho? Bem... cadê o povo daqui? Ah, tem uma senhora ali. Oi, com licença. Oi, minha pequena criança, o que você quer? Senhorita Toriel! Ah, que saudade! Do que você tá falando? Eu não te conheço. Espera, o quê? Eu não te conheço, garoto. Bem... se você não me conhece, então eu devo estar em outro universo alternativo. Eu não sei do que você tá falando, criança, mas... aqui é o mundo de Deltarune. E não existe outro mundo desse. Ah, entendo. Então, nesse caso, me apresente o mundo, sim. Muito bem, senhora. Quem vamos conhecer primeiro? Bem, a única pessoa que eu quero que você conheça... e se... aí depois ele apresenta o resto pra você. Chris, vem aqui! Chris? Chris chegou visita e parece que ele é de outra linha do tempo. Prazer, eu sou Kara. Eu sou Kara. Ei, ele não fala, não, desculpa, ele é meio tímido. Vamos, Chris, fala. Oi. Oi, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom. E com você? Eu tô ótima, obrigado. Como assim, ó? Como assim, ótima? Você acabou de dizer que tava ótimo. É, porque eu sou meio sem sexo, então... bora parar de falar nisso, ok? Tá, ok. O Chris tem alguns amigos. Ah, é mesmo? Quais são os amigos dele? Na verdade, eu só tenho um.
e o nome dela é Suzy. Ah, sim, eu sei quem é Suzy. Não, você não sabe. É claro que eu sei, porra. Eu já visitei essa linha do tempo. O quê? Como assim? Eu nunca devia aqui. Bem... Ah, é verdade. Eu já vi você. Você não é a garota estressada de camisa verde? É, sou eu mesmo. Puxa, que legal. Eu sempre quis ver você de perto. Mas o que aconteceu pra você vir parar aqui? Bem... Era pra outra pessoa estar aqui no meu lugar. Mas eu resolvi que se ela viesse pra cá, ela ia causar destruição aqui também. Então, eu deixei que ela me pegasse no salto temporal reverso. Poxa, então você veio aqui pra pedir ajuda, é isso? Sim, eu vim pedir ajuda. E aí, você aceita? Claro que eu aceito, cara. Claro que eu aceito. Vamos lá, vamos chamar a Suzy. Sim! Você não morre no canão, é? É claro que eu morro. Mas é porque você não tem poder suficiente pra me matar. E cadê aquela raiva que você tava antes? Não sei, desapareceu. Entendo. Então você não se importa com meu amigo Sans? É claro que eu me importo. É só que o quê? É só que eu não vou permitir que você mate todo mundo. Tá me ouvindo? Eu acho que você entendeu. Ou você cala a boca, ou você morre agora. O quê? Você não pode fazer isso. O que aconteceu aqui? O que aconteceu aqui? Maldita! Você destruiu! Você destruiu. Não, eu não vou deixar. Eu não vou deixar. Eu não vou deixar essa merda! Tá me ouvindo? Eu não vou deixar. Você só fala, você só late como um cachorro, mas você não morde ninguém. É o quê? Se prepara! Eu quero ver se você é capaz de me derrotar! Então. Já que não tem outra escolha, vamos lutar! Bora ver se você é capaz de me derrotar! Vamos ver se você é braba mesmo! Se defender nas aulas! Bora ver se é capaz de me derrotar! Por que eu estou lento? Você é fraco, Fritz. Não sou! Desa o Blast de Sans, eu te desafio! Filha da puta! Como? Se continuar assim, eu não vou aguentar. Eu não posso ganhar assim. Então você se lembrou que não pode me derrotar. Bem, é tarde demais. Não! Eu não vou deixar você me derrotar. Eu prometo, Liago, Azawa. Eu vou matar você! Ah! Sua determinação, de repente, ficou diferente. Vamos! Não fuja!
E aí, o que achou? Porra, miserável! Desgraçada! O que você tá rindo, Frisk? Eu vou te matar, Azawa. Você acha mesmo que vai conseguir me derrotar com esse poder? Não só acho como... Eu posso. Acha mesmo? Segura! Nani! Como você está se movimentando tão rápido? Então, segura essa! Não. Como isso? Parece que agora é a minha vez! Pode gritar, ninguém vai te salvar. Venha. Você não vai. Você não vai me vencer! Eu já posso estar fraco, mas isso não tem direito de você poder fazer o que quer. Azawa, eu vou usar o único poder que eu tenho. Ki Blast! Mas não saiu um Ki Blast. Tem razão. Bem, eu acho que tá na hora de acabar com você. Ah, aquela miserável destruiu minha casa. Não se preocupe, senhorita Toriel. Frisk está cuidando dela. Eu prometo que ela vai conseguir. Você tem tanta assim nela? Tem muita? Então, bom, vamos esperar pra ver. Como ainda existem pessoas que confiam em você? Eu que não boto a confiança em uns fracos que nem você. Não, eu não posso perder o futuro. O futuro do universo depende de mim. Kara. Sans. Eu não vou perder. Ai. Eu acho que você já está ficando fraca. Nesse caso... Detalhe, o Sans não morreu. Eu fingi, eu dei muito soco nele pra pensar que ele tinha morrido, mas não. Eu teleportei ele pra outro lugar. O quê? Tum! Você acha mesmo isso que vai conseguir? Não acho. Eu tenho que bom. O que aconteceu, Toriel? Frisk, eu tô sentindo. Tá sentindo o quê? Eu tô sentindo um aperto no coração. Minha filha. Minha filha, não pode ser. A Frisk. Não, Sans. Eu não posso esconder. Sans, você tem que ir. Mas eu não fui palha pra ela, mas você tem que ir. Faça alguma coisa. Fazer o quê?
As frisas que morreu, Sans. Ah, não. É tudo minha culpa. Porque eu não fiquei com ela lutando do lado dela. É, eu também achava que você deveria ter feito isso. Mas ela que me expulsou de lá, então, Sans. Pelo bem que você quer a Frisk e pelo amor que você sente de amizade, não vai morrer. Sim, senhora. Desista, você não pode me derrotar. E mesmo se pudesse, eu ia acabar com sua raça. Não. Eu posso estar ferido. Posso estar cansado. Posso estar sem energia. Mas você não vai passar de mim. Eu vou te deter. Você não vai destruir esse planeta. E eu lá quero destruir o planeta. Oxe, não quer? Não quero. Eu só quero matar vocês pra ter um mundo inteiro pra mim. E quem sobrar virá meus escravos. Você é pior do que imaginava. Você não vai passar por mim. Acha mesmo? Você tá tão fraco, Frisk, que eu acho que qualquer ataque te mata. Então, adeus. Frisk, cheguei. Hã? Frisk? Tá procurando seu amiguinho? Ele está morto. Não. Não é possível. Pode acreditar. É a mais pura verdade. Se você quiser ver o corpo dele ali caído, pode ver. Não vou ver. Você vai se arrepender por ter feito isso. Eu vou usar o meu ataque especial. Let me tell you.